Os caras vindo pra cá, velho. Olha, café, parça. Café deve. Você morre de beber tanto café, eu acho. Você morre de fazer qualquer coisa. Não é, não. É, se você, sei lá. Se for bom demais no jogo, você vai morrer. Não, igual nós faz aqui, porque tá difícil, sabe? Porque nós temos umas armas. Vamos chamar um squad aqui agora. Nossa, o cavarão roxo ali atrás, velho. Tem cavarão roxo aqui, tio. Vamos morrer, senão vamos morrer muito, velho. Caveirão roxo aqui. Não vou durar muito, não. Caveirão roxo, mano. Fudeu. Tá tendo foda no pelo aqui, estou. Só que não é 9 que tá sentando, sou eu. Tendo no material, velho. Nossa, deu 200 balas no caveirão. Não é com a sua skin lá. Rara? Não. Vigia. Tá pensando que você tá salvo aí, ó. Matei. Solei o caveirão roxo. Eu solei duas squads aqui já. Tá quase kill. 7. Tô com 8, estouro. Ai, mano. Vamos, agora vai, hein. Tem mais cara vindo. Ai, 34 vivos só. Fudeu, fudeu. Eu tô com o avião aqui também. Agora nós vamos ter que separar, você vai pra onde? Já fala, já manda carro já. Eu vou subir aqui pro lado. Vai, ó, eu tô fora da safe, tô vendo um cara no portal aqui, vou seguir esses caras. Ou eu faço jogadinha no avião, quer ir pra cima dos caras, você troca de lugar, o cara vai com o motorista e dá uma nele. Vou fazer isso agora. Será que deu certo? O moleque do fenda aqui. Será que deu certo? Deu certo? Deu. Eu sou pró em fazer isso. Squad inteira aqui, velho. Tenta pegar meu avião, squad inteira. O negão joga bem, tio. Acabei de fazer isso. Boa ideia que você me deu. É boa essa ideia. Eu faço isso sempre. Matei. Ixi.
Ele fala, ah, mas eu demorei pra matar esses caras, hein, tio. Os caras jogavam bem, mano. Pro, eu pego 20 mais fácil. Eu não morri, né? Eu não vou morrer, não, relaxa. Tem duas squads aqui. De rock. Eu não vou ir. Eu não diria se você tava falado, mas. Ah, eu tô aqui, eu tô treinando com outros moleques já. Tá o. Ah, Strogo, acho que tá o. Todos os squads estão aqui. Tem muito cara aqui, velho. Tem muito cara aqui também. Merda. Não tinha nada essas árvores do caralho. Vi que tem bosta. Pra onde, queridão? Você não morreu de queda? Filho da puta, morreu de queda, cara. Se eu olhei duas squads aqui, o cara morreu de queda. Quantas kills? 13. 12. Opa, tô atirando. Tô te atirando aí, eu vi um tirando. Tô vendo o cara, tô vendo o cara, tô vendo o cara na montanha. O moleque da montanha tá me tirando, né? Seu filho está começando a descer. Tem esse que tá lá em cima, que deu o baile. Quase matei ele de queda. Morri. Toma o estrovão até, pronto até. Ai. Boa. É tu versus dois caras. Esse pato um tá morto já, tô achando. Tá em cima, pera aí. É só mais um. Nossa. Boa, boa. Tem mais um. Estouro. 32 aqui. Cara, não precisa. Ele tá brincando que esconde, hein, Felipe? Ele tá na casa, pode ter certeza. Não tem um lugar que ele pode. Fica melhor na casa dele, tio. Ele vai ser agora. Tá, né? É. Tá no porão, certeza. Tá no porão, certeza. Olha pra lá, ele vai sair de lá. Olha pra cima, Estrô. Não tem nada. Ali, ali, ali. Ele tava na casinha. Olha, é bom, hein? Ó, ó. Meu Deus. Pau, velho.
Ah, mano, tadinho. É Nilba, né, mano? Eu queria que ele tava mencionado que ia ganhar a primeira partida dele. 31 kills, mano, na Stur, será que é apostado isso? 32. É, 32. Eu não matei o moleque, eu não quis.